Boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta. E se eu repetir hoje para vocês que eu adoro fazer esse programa, vocês já dizem, vão dizer por quê. Porque esse é um programa de utilidade pública aqui da nossa TVE. Aqui você pode ter esclarecimentos sobre todas as dúvidas que tiver sobre qualquer um dos assuntos que nós tratamos aqui no programa. Tá bem? Basta que vocês escrevam para cá, perguntem, digam o que querem, que nós sempre teremos algum advogado, algum promotor, algum professor, algum desembargador, alguma advogada para dizer para vocês sobre as coisas que vocês perguntam. Esse programa é transmitido ao vivo pelo Facebook. Mas basta que vocês entrem nesse endereço que está aí na tela. Se vocês querem assistir o programa ao vivo, entrem também aí no Facebook com o endereço que está na tela. Se quiserem preferir o YouTube, daqui a 2 dias vocês podem procurar o programa na tela também, nesse endereço que está aí para vocês. As perguntas vocês podem mandar para o nosso e-mail. Podem mandar também para o nosso WhatsApp. E agora vocês podem mandar também aqui, ó, um vídeo nesse, com o telefone nesse sentido. Sentido horizontal, vocês pedem o que vocês quiserem. Perguntam o que vocês quiserem com o telefone assim. Aí vocês vão aparecer aqui junto comigo e eu perguntando, fazendo a pergunta de vocês para o nosso advogado. Tá bem? Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho e eu tenho o prazer muito grande de receber aqui comigo o doutor Diego Paim. Boa noite, doutor Diego, tudo bem? Boa noite, Machado, tudo ótimo, graças a Deus. Boa noite a todos os telespectadores que nos acompanham na noite de hoje. Doutor Diego, faço voto de que as férias tenham sido revigorantes para enfrentar mais um ano, principalmente sendo da diretoria da área trabalhista da ABA, Associação Brasileira de Advogados. Gostaria de saber do senhor, doutor Diego, numa análise rápida, como foi o ano de 2020 em relação ao direito do trabalho. Pois bem, Machado, quanto às férias, conseguimos descansar um pouquinho, né? Não foi aquelas férias que nós queríamos, porque na zona da pandemia a gente não pôde viajar, aproveitar mais, mas deu para descansar um pouco, até porque 2020 foi um ano muito desafiador, de muito trabalho, constantes alterações na legislação trabalhista, em razão da pandemia, obviamente, muitas vidas foram afetadas e muitos casos viraram processo, e aí entra também o meu trabalho, não só preventivo como trabalho processual, né, contencioso. E, com relação à ABA, Machado, foi um ano de início de um trabalho na diretoria da Comissão de Direito do Trabalho. Eu, como secretário-geral, o doutor Paulo, meu sócio, como presidente da comissão, e foi um ano muito bom para a ABA. Nós iniciamos fazendo diversos eventos, cursos, lives, e para o ano de 2021, Machado, esperamos fazer mais eventos ainda. Estamos agora em vista de fazer um congresso a nível regional ou até nacional em direito do trabalho, contando aí com grandes nomes de juristas da área trabalhista. E a ABA sempre tem o objetivo, né, Machado, de melhorar a advocacia trabalhista e entregar para a sociedade um serviço de qualidade na busca dos direitos dos trabalhadores, dos empresários, resolução de conflitos aí, em busca da paz social. Doutor Diego, vamos lá para as perguntas que eu vou explicar para o senhor o seguinte. Elas se evoluam de uma maneira tal que nós temos que fazer o máximo de perguntas que nós pudermos. A primeira vem de Bom Retiro do Sul, é da dona Luciana. E ela diz o seguinte, doutor Diego. Trabalho num ateliê de calçados, o estabelecimento é grande e tem 140 funcionários. Em 2018, tivemos que trabalhar todos os feriados por conta da greve dos caminhoneiros. Só não trabalhamos no dia de finados. O patrão informou que vai parcelar as férias em 3 vezes. Como temos direito a 30 dias, ele sempre concedeu 20
pagando os outros 10. Agora ele dará 16 dias e parcelará os outros 15. Disse também que se a gente não trabalhar, vai cortar o vale. E ela quer saber, a dona Luciana, se tudo isso é legal, doutor Diego. Muito bem, dona Luciana. Pergunta recheada de informações. Já começamos com uma pergunta grande, né, Machado? É verdade. Aliás, Bom Retiro do Sul é perto de São Gabriel ou não? Não. Não é da Grande São Gabriel, não, mas é uma cidade muito bonita. Não faz parte, tá bem. Luciana, eu separei aqui a resposta em três tópicos, tá? Primeiro, você mencionou a questão dos feriados, lá da época da greve dos caminhoneiros, que a empresa compensou. Deve ter havido uns dias de folga e a empresa fez a compensação com feriados futuros, né? Como é que vale a regra geral? O empregado ele não trabalha em feriados, porém, se trabalhar, a empresa tem que pagar aquele dia em dobro ou conceder uma folga extra, uma folga para compensar aquele dia de feriado trabalhado, certo? E digo só para lembrar o pessoal, agora na pandemia, nós tivemos aquela medida provisória, 927, foi a primeira que surgiu ali, que possibilitou as empresas darem folga para os empresários, perdão, para os empregados no início da pandemia ali, quando houve aquele fechamento de algumas atividades, e fazer uma folga individual com os empregados para que houvesse uma compensação futura, inclusive podendo trabalhar em feriados não religiosos. Além disso, funcionou de cumprir a questão com as férias. De 11 de novembro de 2017, Luciano, houve uma mudança na questão das férias. A partir dessa data, foi possível que as empresas fracionassem o período de férias em até 3 períodos. Isso aí foi previsto lá na CLT, no artigo 134, parágrafo 1º. E agora, permite, Machado, fazer uma brincadeira aqui com o professor Bonato, que ele sempre fala, né? Pô, eu não queria decorar o Código de Defesa do Consumidor, mas eu ajudei a escrevê-lo. Então, eu aproveito para brincar da mesma forma. Eu não gostaria de decorar a CLT, mas de tanto e tanto ler várias vezes os mesmos artigos, a gente acaba decorando alguns. Então, o que diz lá o parágrafo 1º do artigo 134, Machado, das férias? Desde que haja concordância do empregado, as férias poderão ser usufruídas em até 3 períodos, desde que um deles tenha pelo menos 14 dias corridos e os outros 2 períodos tem que ter pelo menos 5 dias corridos cada um. Então, esse é o trecho que diz lá da lei. Então, Luciana, o teu empregador pode, sim, fracionar as férias em até 3 períodos se houver a tua concordância e observando a regra dos dias, tá? Um período não pode ser inferior a 14 dias e os outros 2 não podem ser inferiores a 5 dias cada um, certo? E o último ponto aqui, que você mencionou dos vales, que se vocês não trabalharem, a empresa vai descontar o vale. Aí depende de qual vale que tu estás te referindo. Tem o vale transporte, tem o vale refeição, vale alimentação. Aliás, Machado, você sabe a diferença entre o vale refeição e o vale alimentação? Essa é uma dúvida que muita gente tem. O vale refeição, para o pessoal de casa, pode vale responder. Refeição. Eu sei bem qual é a diferença. Pode responder, doutor Diego. Eu sei, o Machado sabe todas as respostas, aliás, é tanta experiência que ele sabe todas. Mas o vale refeição. O vale refeição é para fazer uma compra de um lanche pronto, uma comida pronta, em bar, restaurante. E o vale alimentação é para fazer um rancho no supermercado, por exemplo. Mas, voltando para a tua pergunta, Luciana, a empresa pode cortar o vale se a pessoa não trabalhar? Sim, se aquele vale for para o trabalho, a exemplo do vale transporte, a pessoa não trabalhar, a empresa, naqueles dias que a pessoa não trabalhou, ela não tem a obrigação de pagar o vale transporte, porque justamente é uma verba indenizatória paga para o funcionário ir trabalhar e voltar para casa. Da mesma forma, se o vale refeição for pago para o trabalho e o empregado não trabalhar em alguns dias, a empresa se desobriga de pagar nesses dias. Agora, só um detalhe, Machado, fugindo um pouquinho da pergunta, se o empregado for trabalhar em home office, olha que interessante,
ele não vai ter o deslocamento da casa para a empresa, ele vai estar trabalhando de casa. Então, a empresa se desobriga de pagar o vale transporte. Porém, o vale refeição não, porque ele vai continuar trabalhando e vai necessitar se alimentar dentro da jornada de trabalho. Então, mesmo em casa, entendo que é devido, nesse caso, vale refeição. Então, não sei se respondi satisfatoriamente, Luciano, mas foram essas considerações que eu fiz aqui. Ah, respondeu sim, como sempre, doutor. O senhor Cláudio mora na cidade de Dois Irmãos. Trabalha em uma fábrica que é muito longe de onde eu resido. A empresa manda um micro-ônibus me apanhar diariamente, além de outros empregados que residem no caminho. Disseram que tenho direito a receber pelo tempo que o veículo leva da minha casa até a fábrica, ida e volta. E o senhor Cláudio, lá de Dois Irmãos, quer saber se isso é verdade. Olha, Cláudio, chegou até a me dar uma saudade agora aqui dos tempos que eu fazia audiência desse assunto aí, que era horas in itinere, ou seja, as horas despendidas no deslocamento do trabalho para casa e da casa para o trabalho. Se nós estivéssemos, Cláudio, alguns anos atrás, antes de 2017, sim, você teria esse direito, que é o que eu mencionei agora há pouco, que são as horas in itinere, ou seja, as horas do itinerário do deslocamento da casa para o trabalho e do trabalho para casa. A CLT, Machado, no artigo 58, parágrafo 2º, previa que se tem três requisitos. Se a empresa fosse em local de difícil acesso, não servido por transporte público, e o empregador fornecesse o transporte de ida e volta, esse tempo de deslocamento era computável à jornada de trabalho. Então, isso computava no horário de trabalho do empregado. Porém, após a reforma trabalhista, ali em novembro de 2017, quando ela entrou em vigor, ali no dia 11 de novembro, isso aí modificou totalmente. A reforma trabalhista passou um traço lá no parágrafo 2º do artigo 58 e retirou esse direito do trabalhador. Então, Cláudio, hoje em dia, infelizmente, não tem mais, o empregado não tem mais esse direito. Se a empresa for em um local de difícil acesso, não servida por transporte público, e a empresa fornecer um transporte, esse tempo de deslocamento não é mais computável à jornada de trabalho, infelizmente. Doutor Diego Paim, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas o senhor sabe que o nosso intervalo aqui é bem rápido, a gente só para um pouquinho para tomar um gole d'água, a gente vai e volta. O programa é o Consumidor em Pauta e o assunto hoje é direito do trabalho. Estou conversando aqui com o Dr. Diego Paim e esclarecendo aos nossos telespectadores sobre todas as dúvidas que eles possam ter a respeito de direito do trabalho. Dr. Diego, eu tenho uma pergunta que vem lá de Novo Hamburgo, da dona Mariana. A empresa onde trabalho faz alguns meses que está apresentando dificuldades. O gerente informou que atrasará o pagamento, além do vale-transporte e o vale-refeição. Como não posso ficar desempregada devido aos vários compromissos que tenho, pergunto o que devo fazer para não ser prejudicada. Olha, Mariana, essa é uma situação bem delicada, né? O meu principal conselho para ti é ter um pouco de paciência. É uma situação difícil, são tempos difíceis para os empresários, para as empresas. Muita empresa não sobreviveu à pandemia, infelizmente. Então, no momento de dificuldade, que a empresa não está tendo faturamento, não sei qual é o ramo que você trabalha, mas se a empresa está se esforçando, está tentando cumprir todas as obrigações ali, dá uma guardada, tem um pouquinho de paciência, dá uma conversada com o teu empregador, vê se ele tem uma previsão de melhora, vê se ele precisa de algum auxílio teu, porque nesse momento é aquela história, tudo que a empresa não lhe pagar, é possível entrar com uma ação trabalhista e buscar os teus direitos, tá bem? O que não for pago agora, é possível ali na frente você buscar. Mas, como você disse,
Agora é o momento que você não pode ficar desempregado e a empresa está apresentando dificuldades. Então, no presente momento, eu lhe aconselho a dar uma guardada, uma respirada, conversar com o teu empregador e ver se ele tem uma previsão, alguma coisa, para ver se a situação melhora. No futuro, se a empresa não lhe pagar alguma verba que você tem direito, como salário, verbas rescisórias, é possível depois buscar na justiça, porque a empresa, por mais que feche, que quebre, né, ela tem obrigação de pagar aos funcionários, nem que tenha que se desfazer dos bens da empresa e dos sócios, porque a empresa é quem assume o risco do negócio. Então, se deu certo, obtém o lucro. Se deu errado, infelizmente, tem que desembolsar. Mas dá uma guardada que, se Deus quiser, tudo vai melhorar. A próxima pergunta é do senhor Adroaldo, ele mora na cidade de Esteio. É uma pergunta bem simples e eu tenho certeza absoluta que o doutor Diego vai ajudar. Perdi o contato com o meu advogado que se mudou para outra cidade. Tenho uma causa trabalhista e pergunto, como devo proceder? Como ele deve proceder, doutor Diego? Adroaldo, o caminho mais fácil é você pesquisar na internet, né? Hoje em dia, coloca o nome ali do advogado na internet, aparecem normalmente as informações. Existe um site que é o Cadastro Nacional de Advogados. E ali aparece o endereço, o telefone residencial, o telefone celular. E outro caminho também, se você não localizar pela internet, é você verificar junto à sede da OAB da sua cidade. Você pode ir lá e solicitar pelo nome do seu advogado o cadastro que eles têm lá. E não achando de forma alguma, você pode procurar outro colega advogado para verificar essa situação. De repente, ele consegue, de alguma forma, verificar. E se realmente o seu advogado sumiu, está sumido ou abandonou o processo, aí você tem que constituir um novo advogado para dar andamento. Isso acontece muito, Machado, com cliente também, viu? Tem cliente nosso que some, não atende celular, não responde e-mail e a gente tem que ficar buscando o cliente. Pois é. Que coisa, né? Tem advogado que some e cliente que some também. O senhor Geraldo mora na cidade de Sapucaia do Sul. E ele começa a pergunta dizendo o seguinte: sou grande fã do programa. Nós também somos grandes fãs do senhor, senhor Geraldo, tá? Porque o senhor assiste o Consumidor em Pauta. Isso é uma coisa fantástica para nós. Sofri um acidente em junho de 2017 e fiquei com sequelas que me impede de desempenhar minhas atividades. Fui encaminhado para a reabilitação profissional no INSS. Pergunto, como fica a minha situação quando terminar a reabilitação? A rescisão é feita até o momento do acidente ou o tempo conta até o final da reabilitação? E daí, doutor? Geraldo, um grande abraço para ti. Muito obrigado pela tua audiência qualificada, viu? Respondendo à tua pergunta, eu não sei se foi acidente de trabalho ou se foi algum outro acidente não vinculado ao teu emprego, tá? Mas vamos lá. Para que serve a reabilitação profissional do INSS? Justamente para aquele empregado que teve uma redução da sua capacidade laborativa, a reabilitação serve para que ele possa se realocar na empresa em alguma função compatível com a sua condição de saúde. Então, por exemplo, você sofreu um acidente de trabalho, perdeu, por exemplo, parte do movimento de um braço, não consegue mais fazer uma digitação ou algum trabalho manual. Você passa pela reabilitação profissional do INSS para que você possa ser realocado em algum outro setor da empresa, para que você não perca o seu emprego. Se foi acidente de trabalho, Machado, veja bem, quando você retorna do INSS para a empresa, o empregado ainda tem aquela estabilidade de 12 meses. Não pode ser dispensado nesse período de 12 meses. Agora, Geraldo, se não foi acidente de trabalho, você não detém estabilidade. Aí a empresa pode ou não continuar com você trabalhando lá. Mas se a empresa optar por não continuar e fazer a rescisão é na data do retorno do INSS. E esse período para trás conta como de efetivo serviço para uma futura aposentadoria. Doutor Diego, tem uma pergunta do senhor Edgar, que também mora na cidade de Esteio.
Informo que acompanho o programa diariamente. Poxa, que bom, hein, doutor, senhor Edgar? Nós também acompanhamos aqui o programa diariamente e ficamos extremamente felizes com a sua presença aí do outro lado. Diz ele o seguinte: sou servidor estatutário e está ocorrendo uma irregularidade no setor onde trabalho. No Ministério do Trabalho, disseram que só atendem quem é do regime CLT. Bom, doutor Diego conhece, sabe a CLT Decor. Então, não tem problema. Pergunto qual o setor externo a prefeitura atende para esclarecimento sobre a seleção trabalhista. E ele faz uma misturada aqui sobre CLT e prefeitura e outras coisas mais. Mas vamos lá, doutor Diego. Tranquilo. O Edgar, aliás, é um telespectador dos mais antigos do programa aqui, Machado. Aproveitar e mandar um grande abraço. Tenho certeza que ele está nos assistindo hoje, porque ele não perde realmente nenhum programa. Já tive o prazer de tomar um café com ele aqui no escritório, conheci pessoalmente o Edgar, e ele é um grande fã querido aí. Mas assim, Edgar, eu vou te aconselhar a ligar ou mandar um e-mail para a ouvidoria da Prefeitura Municipal. Tá? É a ouvidoria da Secretaria Municipal de Transparência e Controladoria. Provavelmente é este setor que vai conseguir resolver o teu problema, tá? Então entra em contato lá e provavelmente eles vão resolver o teu problema. Tenho aqui a pergunta da dona, aliás, do senhor Dionísio, de Porto Alegre. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que tem. O senhor Dionísio diz o seguinte: faz 4 anos que trabalho na mesma empresa. No ano passado, outra empresa comprou. Todos os técnicos em manutenção receberam periculosidade e vale alimentação, menos eu. Também não registro ponto e aparecem descontos de faltas, sendo que nunca faltei ao trabalho. E ele pergunta se ele pode fazer alguma coisa, doutor Diego. Dionísio, a primeira coisa que você pode fazer é dar uma conversada com o seu empregador para entender o que está acontecendo. Porque pelo seu relato, tem muita coisa errada aí. Tá? O que, que acontece? É comum nas empresas de acontecer uma fusão empresarial, uma incorporação, uma cisão de uma empresa comprar outra ou vender alguma parte da empresa para outra empresa assumir aqueles trabalhadores, enfim, isso é comum acontecer. Mas nada disso justifica pagar adicional de periculosidade para uns e não pagar para outros na mesma função. Inclusive, Machado, a CLT tem, aí lá vou eu com meus artigos, né? Tem o artigo 461 da CLT que fala na equiparação salarial, é um princípio do direito do trabalho. Não pode haver distinção, Machado, de sexo, nacionalidade, etnia e idade. Aquelas pessoas que desempenham um trabalho do mesmo valor, né, com a mesma perfeição técnica, que não tenham muito tempo de diferença na função e na empresa, trabalham para o mesmo empregador, elas têm direito de receber o mesmo salário. Não pode haver essa discriminação, essa distinção. Então, se você também é técnico, eu até anotei aqui, técnico em manutenção, e os outros colegas também são técnicos em manutenção e recebem verbas como periculosidade, vale alimentação e você não, eu enxergo que está havendo uma discriminação com você, sim. Então, o primeiro passo é conversar com o seu empregador para tentar resolver isso aí. E não se resolvendo, você pode conversar, buscar um advogado trabalhista da sua confiança para conversar com ele e verificar a possibilidade de recorrer na justiça para buscar os seus direitos. Outra coisa que você relatou que eu anotei aqui: não registra ponto e aparece em desconto de faltas e você nunca faltou. Completamente errado isso. Toda empresa que tem mais de 10 funcionários, pelo menos, aí tem também teve a liberdade econômica, a lei da liberdade econômica que previu 20 funcionários para a exigência de cartão ponto, mas vamos na regra antiga, 10 funcionários tem que ter cartão ponto, até porque os outros batem, como você falou, né? Se há cartão ponto, você tem que bater cartão ponto, certo? Você tem que registrar. Se tem mais de 10 funcionários na mesma empresa, tem que registrar cartão ponto. Se você não registra, já começa errado aí. E se você não registra ainda é penalizado com falta,
mais errado ainda, Dionísio. Então, de novo, conversa com o empregador e não resolvendo, procura um advogado trabalhista da sua confiança. Bom, essa é braba mesmo, né? O cara não registra ponto, tem falta. Bom, doutor Diego Paim, tive um prazer muito grande de conversar com o senhor aqui mais uma vez a respeito de direito do trabalho. Dê um grande abraço no doutor Paulo Dias e muito sucesso para a ABA no trabalho que vocês estão desenvolvendo aí. Muito obrigado, doutor Diego. Nesta quarta-feira eu estarei de volta aqui para apresentar mais um Consumidor em Pauta. Até lá, muito obrigado, muito boa noite e até lá.